e nos nossos stories. Vou mostrar agora mais uma. Agora essa que eu vou mostrar é cabelo humano, tá? Anota o nome do modelo, tá? Já tá disponível no site. Essa é a Alessandra. Alessandra. Olha só que linda, gente. É um cabelão essa daqui, tá? Lembrando que ela é uma lace de cabelo humano, tá? Lembrando que ela é uma lace de cabelo humano. Essa daqui é uma T-Lace, que é a repartição central e jogo livre, né? Simula os fios saindo do couro cabeludo de uma orelha a outra e na repartição. E você consegue jogar por cima da repartição para todos os lados, tá? Tem alça de regulagem para você ajustar. E olha que linda, gente. Lembrando que cada modelo, né? Principalmente essas de cabelos humanos. Só tem na cor que eu mostrar, tá, meninas? Cada modelo tem um nome que serve para diferenciar e padronizar. Então, Alessandra, todas elas virão dessa mesma cor. Aí, para quem gosta de outras cores, a gente tem outros modelos lá no site onde vocês conseguem ver as fotos, tá bom? Gente, olha que linda. Anota aí o nome, viu? Alessandra. Alessandra, ela é uma lace de cabelo humano. Lembrando que, como todo cabelo humano, né? Elas são muito versáteis. Essa daqui, por exemplo, ela é uma lace lisa, levemente ondulada, né? Lisa ondulada. Então, quando você quiser usar ela bem lisona, como ela tá agora, você pode passar uma chapinha, né? Dar uma escovada com a escova secadora, enfim. Pra deixar ela mais alinhada e mais lisa. Mas caso você queira o cabelo mais ondulado, você pode deixar ele da forma natural, sem problema nenhum, tá? Ou pode também ondular com babyliss, enfim. Cabelo humano você pode brincar. E como a gente sempre fala, as laces de cabelos humanos, a maioria delas não vem com corte, tá, meninas? É normal elas irem com pontas duplas. Então, caso você queira um cabelo com corte mais retinho, né, com a ponta mais volumosa, você pode comprar e fazer um corte, né, ir no salão e fazer um corte para ficar, né, com as pontas mais volumosas, porque não é padrão de lace ter as pontas muito volumosas. Eu particularmente gosto muito assim, ó. Eu acho que fica um aspecto muito mais natural. Dá para você jogar esse cabelo para todos os lados, dá para prender, fazer rabo de cavalo, tá? E a Alessandra já tá disponível lá no site para vocês. Qual que é o valor dela? Ela tá de 2.700 até Black Friday, de Tá. 2.700 por 2.300. Tá na promoção de Black Friday, tá, meninas? Então tá de 2.700 por 2.300. Isso aí. R$ 400 de desconto, tá, meninas? De 2.700 por 2.300. E esse valor você ainda pode parcelar até 10 vezes sem juros, né? É, levando esse modelo, você leva com frete grátis, porque a gente tem um frete grátis nas compras a partir de 460. E só tem uma pronta entrega e depois somente sob encomenda. Então, se você gostou, já corre no site para garantir a sua, né? Porque depois será somente sob encomenda, tá bom?